nada. Na esfera do frio, na cova funda. Deixando em frasco a morte dos acapila. Na minha espina é batói e polícia. O medo desse machucho com medo cruz. É joelho, homem da cor e nome. O medo desse machucho com medo cruz. É joelho. Boa tarde, a minha onça. Você está dentro para ter um bocado de realidade de imigrante. A minha embarcação para Portugal e hoje, no momento, está na França. A vida de imigração é um bocadinho duro, mas que olham que sabe. A nós ali não está trabalhando de manhã e de noite. Às vezes está faltando um pão de cada dia. Mas nós ouvimos a nós que está ali no estrangeiro, que olha na Cabo Verde, está pensando que não está na um sabura, mas nunca está na sabura, não. A nós ali não está trabalhando, não está paga água, luz, telefone, tudo despesa de nossa casa. Não está ganhando bem, sim, senhora. Mas o que não paga tudo na despesa não está fica sem nada. Às vezes está sobrando 1.300 euros para não comprar alguma coisa que não tem mestre de posse. Mas é aquela que é mais importante. Importante é se. O que não vai Cabo Verde que alguém está julgando, cantar no mercado, nada o que manda. Nada o que manda fazer na terra. Para morte. Que alguém que está bem de nosso traço, está bem com outro. Sorte. É que a capamora nunca tem juiz. Às vezes a situação de que te permite. Às vezes tem alguém que chega ali de um ano, dois anos, que tem carro, que tem casa, que tem loja, que tem tudo que custa na Cabo Verde. Mas a capamora nunca quer mandar, nunca quer fazer. Cada um tem sua vida. A mim, nesse momento ali, tinha minha colega, já manda, a mim nunca manda, já faz casa, a mim nunca faz. Mas é que eu moro em Cacre, é que eu moro em Capori, não. Muita trabalho acima de tudo alguém. Mas ainda é hora de fazer catiga. É hora de banhar terra com fazer acima de tudo alguém. Cada. Mas um dia, não está fazendo. Mas graças a Deus, tenho vida com saúde. Quinta, agradeço ao Senhor deste dia como hoje. Minha vida está sempre em pé. Está direito, graças a Deus, nunca tem nada a falar. Então desejo que tinha alguém que estava acima de mim ou acima de mim. Que Deus lhe toma, que outros estão na carne de roda. Que querem fazer muita coisa na vida que eu consigo fazer. Para a morte é que tem situação. Mas, eu estou olhando, mas não no estrangeiro. Ou que não vai, tinha alguém que olhar no basof, mas é que para a morte que não está no basof, sim. Não está fazendo muito sacrifício para não arranjar um coisa para não ir nas terras. O maroto que não chega lá não está contentado com o olhar de família, tudo está contente conosco, tudo alguém está contente com o bom, para o maroto que não vai olhar a nossa família, não vai nas terras. Não está recebendo tudo com o braço aberto. Mas quem julga quem fica fascinado na Cabo Verde? Porque a vida no estrangeiro é duro. A nossa que não vai Cabo Verde, se nunca deixa ninguém com nada, é que a pomora nunca acredita, não. É para morre o que não vem. Nos atona bem compra. Se não deixa alcool, é que a pomora ele está falando assim, não. É que deixa alcool, para morre ele tem ele tio. É que tchau lá. A nós o que não vai o que não vem, não está atona bem compra ali. Você está percebendo? Porque a vida é duro. Ali na França, na Portugal, na Holanda, na Luxemburgo, na América, em qualquer país do mundo que ali está, tudo alguém tem despesa. Tudo alguém tem encargo. Às vezes não estava a trabalho cedo, 5 horas para manhã, não teve bem 6, 7, 8 horas de noite. Não está cor para ver uma busca menina na escola, não teve cor para nem fazer comida, não está cor para nem lavar roupa, não está cor para nem lavar louça, não está cor para não ver um curso, para não fazer tudo curso. E não está mais cansado, mas como não tem muito, muito, muito despesa, não tem um tio que se paga,
não tem que ter coragem para o boy, para o trabalho, para o juiz, o coragem, para o ajuda tudo quem que não pode, se não puder. Mas se nunca pode, não te ajuda com a palavra. A não no estrangeiro, que alguém está prejulgando, para a morte não está ali cantando, nunca te manda nada. Aqui alguém está crê, mas é que a morte que manda não. Situação de vida que te permite. Você percebe? Que alguém, às vezes, que tem nenhum erro para comprar um pão para comer. Nenhum pão seco. Você percebe? Então, quando eu olho uma vida de estrangeiro é duro. A mim, no momento, nunca tenho nada, mas um dia, se Deus crer, Deus está ajudando, que me está tendo acima de tudo alguém. É mais que dinheiro. Aquele que é a realidade de imigrante. Se nos gosta, nos partilha, nos comenta e nos clica no sininho. Embaixo, na lata.